Ele vem no posto, tranquilo, e aí cai no fosso. Ui, só doeu, hein? Ô, seu querido, você não viu que tem dois cones lá na frente, meu amigo? Aqueles cones ali justamente para sinalizar que aquele ali é o fosso do... Olha lá. Eles utilizam esse fosso para botar os caminhões ali para olhar por baixo, né? E ele caiu, mergulhou lá dentro, coitado. Mas não viu que tinha, mas tinha dois cones lá, ó. É justamente para avisar que não é para, né? Mas que coisa, teve azar aí o rapaz. 7h22, temperatura 19 graus. Deixa eu perguntar uma coisa.